Eu trouxe uma receita para você hoje que precisa rejuvenescer a área dos seus olhos. Se essa área dos olhos está com muitas rugas, já está com a flacidez nas pálpebras, está com escurecimento, você vai ter um resultado excelente. Normalmente, depois dos 30, 40 anos, nós conseguimos perceber essa flacidez acentuada. E depois que nós chegamos aos 70, gente, se não tiver cuidado, realmente a pele está muito flácida. Essa receita ela é elaborada para a área dos olhos, porque é uma receita que facilita a passagem pela pele, já que ela penetra facilmente na pele, além de promover uma película protetora sobre a pele que vai eliminar o ressecamento dessa área, as rugas, vai ajudar a deixar as células ao redor dos olhos mais unidas. Então vai eliminar essas rugas ao redor dos olhos. É uma receita que contém ação clareadora. Então se você está com muita olheira, também vai ajudar. No decorrer desse vídeo, eu vou te explicar passo a passo de cada ingrediente para te proporcionar um resultado realmente profissional, rejuvenescedor e clareador para a área dos seus olhos, para você que precisa com urgência rejuvenescer esta área. Gente, antes de ir pro vídeo, deixa um joinha aqui para ajudar na divulgação, comente aqui abaixo. O seu comentário é muito importante, porque somente através do seu comentário é que eu sei que você esteve por aqui assistindo o vídeo, porque seu nome aparece para mim. Vamos agora rejuvenescer ao redor dos nossos olhos? Vamos lá. Para começar, vamos usar aqui o creme Nivea. Esse creme é centenário por grandes qualidades e cuidados com a pele que possui. O creme Nivea, gente, ele ajuda a firmar a pele flácida, promove limpeza profunda, ajuda a clarear a pele e proteger das rugas. Isso tudo é possível porque ele forma uma camada de proteção na pele, mantendo a todo tempo hidratada, bonita, muito mais jovem. Vamos usar somente uma colher de café do creme Nivea. O próximo ingrediente é o óleo de babosa. A babosa tem efeito clareador, calmante, cicatrizante, hidratante e anti-inflamatório. Contém também vitamina A, vitaminas do complexo B e vitamina C. Ele é um poderoso cicatrizante, clareador e regenera tecidos. Vamos usar somente uma colher de café do óleo de babosa. Misture bem até que fique nessa consistência. Aplique esse produto. Pode dormir com a receita desde que a pele absorva naturalmente. No dia seguinte, quando você acordar, lave bem o local para eliminar todo o produto e repita este procedimento somente 3 vezes na semana para ter uma pele bonita, renovada. Amigos, espero que você tenha gostado da dica de hoje. Se você gostou, como sempre, não se esqueça de deixar o joinha para ajudar na divulgação. Comente para que eu saiba da sua participação. E se você é novo no canal, te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo. Tchau!